Hello, people. Vamos continuar. Agora nesse mundo gélido. Mano, eu lembro desses bichinhos. Bora, Salamandra. Faz alguma coisa. Apesar de que eu acho que eles não são de água. Eles são da lua. Quem é o elemental contrário da lua? É o tempo, não é? Oh, meu Deus. Quase que eu vou. Mano, podem falar o que quiser. Eu acho muito mais bonito um jogo assim, estilizado também, do que aqueles estilo. Ah, ali é a noite. Esse é o Dark. Tem Trials, né? Pô, bem que eu poderia. Será que eu volto tentando fazer o Trials do da vento? Pra ver o que, que eu ganho? E o trial do vento era pra cá, não era? Vamos ver. Eu não lembro muito bem. E eu acho que não tem como botar nada no mapa sobre isso, tem? Não, não tem. O trial do vento. Não, aqui é gnomo. Putz. Onde tava mesmo? Trial do vento? Level 51. Vamos explorar um pouquinho aqui pra ver. Ó, tem um ali bem ali no meio. Qual o level dos inimigos? Level 3. Ah, tá. Posso vir aqui. Vamos lembrar isso aqui. Pera, ali os inimigos já mudaram um pouco. Vamos ver. Qual é o level deles? É level 3 também. Feio, meu Deus do céu. Qual é o trial aqui?
Ah, não, da noite também. Aqui me pariu. Mais um Dark. Mano, onde é que tava aquele do vento? Que jeito é eu voltar quando eu tiver com o... Fazer o backtrack quando eu tiver com o bicho, né? De corrida. O que eu posso chamar? Aí eu acho que é melhor fazer o backtracking. Olha aquilo, mano. O drawback disso. É, eu não sei se eu vou conseguir achar, não, porque eu não lembro onde que era. Tá batendo devagar, o que que houve? Ai, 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 ai. Shuriken! Ué, ali era pra morrer? Tipo... O que foi aqui? Será que é pra cá? Dá uma salvada aí. Precaução, né? Porque, né? Poxa, eu lembro que tinha um... Mas aonde? Olha um selfie aqui. Tinho! Era só pra isso? Então tá. Aqui dá pra pegar, não dá? Não. Não é? Aqui é o quê? Wood? Misericórdia, cadê essa porcaria desse bicho, mano? Eu esqueci onde que tá a porcaria do Try dessa porcaria. Ah, mano, não vou ficar procurando, não. Eles não... Eles deviam botar, sinceramente. Deviam botar o trial no... No mapa também. Deviam. Porque, tipo, aqui... Tem um Silphid. Pô. O negócio é verde escuro? É o. Tipo, é verde escuro. Moral,
Pera, botaram sim. Ah, vamos lá, vamos lá. Você não vai receber XP ou Luke por derrotar. Mas... Vamos testar. Eu lembro que eu fui testar no, na demo e ele veio muito mal. Não, menos ainda. Ó, um monte deles apanhou. Aí, que a gente vai ganhar? Que a gente vai ganhar? Thunderbolt. Thunderbolt é o quê? É de Wind. Pior que não dá nem pra melhorar, tá ligado? Hot Expansion. Ah, mas eu consegui o meu primeiro trial. Ah. Pronto. Agora que eu já consegui o primeiro trial, eu já fiz o que eu queria. Eu tô vendo que assim... Me parece que não vale muito a pena eu ficar fazendo backtracking tanto assim enquanto eu não tiver mais elementais. Então, a partir do momento que eu tiver mais elementais, aí eu posso ficar indo e voltando. Claro, minha senhora, o cara fica semi-nu. Queria o quê? Ancient Ruins. Coisa de ruína aí. Pegar essas coisas lá em cima, assim, hein? Olha. Vamos seguir esse caminho aqui, que é a melhor coisa que eu faço. すごい。
Ah, level 52, tá bom. Tô bem. Tá ótimo. Interessante que a eletricidade entra como o vento. まちは橋の上に立ってるから街を通り抜けて谷を渡れるかもしれないね。おーし、じゃあそうしよう。すぐ行こう。のんびり考えてたら、こちんこちんになってまう。まさか橋が壊れとるとはな。それに滅んだ街に明かりがあるなんて。誰かいるのかな。ベテラナまで行ってみよう。 どれどれ、役立たせてもらうよ。少し休憩しよう。もらうよ。クマリツゲット。こっからの景色すんごいな。とっても綺麗で。 壮大だね。 Minha filha, eu botei você como vento pra você dar debuff. Eu deixei você como vento pra você dar debuff. Cadê os debuff? Misericórdia, olha quanto que o bicho me deu. Troquei pra ver se eu uso o rio, porque parece que ela não vai usar o rio, não. Nossa, eles são clássicos. Sahagin! Eu vou te falar, estão bem mais bonitos. Estão feios. Dá uma salvada. Ai, que bonita ali aquela torre. Mas dá pra vir pra cá, né? Vamos lá. Talvez a gente encontre o gato. Acho que é ele que vai aparecer aqui. Outro gato! さっきの明かり、この辺りだよね。多分、この辺やと思ったけど。薄暗いし、さっさと進もう。
Não posso mais dar duplo pulo. Significa que aqui é um... considerar uma cidade. Falei que é seu gato. エテラナへ何をしに来た。急に危ないじゃないか。命が惜しければそれ以上進むんじゃない。なんだって。お、キツネが。ウェ。エテラナは月の加護を失った町。立ち入るのが危険なことくらい知っておいてほしいものだ。 Ué? Sobrevivente. あなたたちの事情は分かった。だが、先ほど目にした通り、今は先へ進むのが難しい。月がよく見える高台で一緒に待とう。え、そうよ。人に刀投げるなんて危なっかしいやつやな。まあまあ、結果的に助けてもらったんだし。でも、なんでこんなところにいるんだ。 Realmente, por que, que ele tá aqui, não é? Ele devia estar no Ni no Kuni 2. Eterana no Kenshi, te disseta, né? Zutto koko de kurashiteru no? Ia. Jikan no aru toki ni tazunete kuru dake da. Kono fuusetsu de wa yaei o tsuzukeru no mo kibishii kara na. ほら、橋を渡れへんとあんたも困るんちゃう？新月になれば、エテラナの町を抜けられる。あまり知られていない話だが、本当だ。私もそうしてこちらに来たのだ。そんな手段があるんや。まさに抜き道やね。でも、次の新月って、いつかな？15日後くらいだな。あ、2週間。 長すぎるわ。ああ、もう一つ方法がないわけでもない。ああ、月食だ。どれちゃクリス。月食の時も新月と同じように町の中に入れるという。聞けば、そろそろ月食が起こる頃合いらしい。月も満ちている。あるいは巫女を導いてくれるかもしれないな。新月にしろ月食にしろ待つしかないんやね。 寒いし、退屈やし、うち耐えられるやろか。ならば、少し手伝いを頼めないだろうか。私は月の宝珠を探している。エテラナに古くから伝わるとされるものだ。レビアの地のどこかにあるのは間違いない。一緒に探してもらえたらとても助かるのだ。 Nossa, com braço e tudo. Que loucura. Vamos roubar o vessel dela rapidinho. Só pra ver a classe.
Blade. Sere no chikara o kanjiru. Ability Seeds, eu posso botar. Acho que eu vou botar. O luck dele é muito grande, né? Vou botar Thunderbolt. Stamina, suporte. Character. Agora, bota o Shuriken ou Iron Rain? Vou botar Iron Rain. Elemental Plot. Ah, ele acabou de aprender Iron Rain também. Pô, se é assim, então... tirar o Iron Rain daqui. Bota outra coisa, bota o Shuriken. Otoria-san, quando eu estou aqui, eu estou aqui. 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 Calma. Só por algum motivo eu não posso trocar o personagem. Ah, sim, que eu tô na cidade. Tá. Quando eu tô na cidade, eu só uso o Val. Agora que eu vou sair da cidade, eu vou poder usar o Nomad. こんなに広いとどこから探したらいいのかわからないね。ああ、だがファルローバシの南側のあたりだと睨んでいる。それならさっきの壊れた橋のあたりまで戻ってみないとね。よし。 手に入れたぞ。 お? 面倒だ。 一気に片付けてやろう。 そこだ。 耐えられるな。 アロレイン。 Acho que as armas que eu consegui pro Val são. Ah, ele tava falando que o local era muito mais cheio de vida do que agora. Eu. Essas armas do Val, eu acho que foram quem. Porque a gente. Eu fiz o. Eu participei da demo. Ah, tem um Tribe of Sylph. Vamos lá. Demônio.
くれ。どんどん行くぞ。逃がしはしない。Obrigado. Vamos lá. Mesmo dando negativo, né? Como é que é? Aqui é homem. Dá pra... Pode... Ah, dá pra deixar... Dá pra... Usar ataque de vento várias e várias vezes. アナグマが喜びそうだな。掘り出し物が悪くないな。なぜだけ。ラード、トロラード。よし、行こう。Tinha um ataque que eu usava com ele na demo que eu não tô conseguindo usar mais. Deve ser o Elemental Vessel da Lua. Oh, atoyama! Yoshi, teni iretazo! Level 9. 先ほどはとっさとはいえ刀を投げてしまい申し訳なかった。ほんまびっくりしたで。もう少しなんかあったんと違う。止まれって大声で言うとか。なるほど、次からはそうしよう。分かればええんや。気ぃつけや。Ah, tu vim pra quê? Uns pássaros. Ó, ah, olha, ali já vi um e outro. Tá. E aqui? Um inimigo. Ah, leva 10, tá ótimo. Como
Meu Deus. O que houve ali, cara? O que houve ali? Mano, vou tentar de novo. Eu devia ter usado, não usei. Minha LT. Vou tentar de novo. Ele é level 10, cara. Ele não pode me dar esse dano todo, não. Matar esse puto é agora. Você rouba esse cara, puta. Tá roubando? Ok, né? Pra pular daqui mesmo. Ele é um ataque. Nani, 注意深く探していこう。あ、もうあとビッシュ。あ、ちょっと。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 
これは珍しいものだな。 Isso aqui tá o Shuriken pela porcaria do rio. Porra, ela não usa, não vai usar esse animal. Essa porra aqui, sei lá, qualquer outra coisa. É o jeito. Vou deixar o Healing Light aqui. Porque depender dela, todo mundo fudido. Healing Light! Tá vendo? これには風の精霊が宿っているんだ。風の精霊、月の宝珠に反応しているのか。さら。したか。Assim ele vai achar muito fácil assim? Muito que bem. それが月の宝珠。そうだ。月の宝珠には月の精霊の力が宿ると言われている。故に精霊気が反応したのだろう。見つかってよかったね。ああ。ずっと探していたんだ。私一人ではとても見つけられなかった。あなたたちのおかげだ。感謝する。 Tá bom, né? Tento é Modori, Karada o Yasmeo. Kimitachi no Kyoryoku ni kansha suru yo. O kage de Hōjū o mitsukerareta. Hehe, se aro. Motto homete mo en ya ne. Minna karada hie chatteru yo ne. Hayaku tento ni modorimashou. Sekkoku samusa o wasuretotta no ni. 掘り出し物が貴重なものだな。Vamos lá, por favor. Não. Não liberou, não tem outro verso, beleza. Deve liberar depois. Vamos pra cá. Dá aquela salvada, né? E é isso. Vemos. Até a próxima. Tchau, tchau!